África clama, África chora, África chama pelos filhos teus. Eu não quero meio-fio para chorar pelas minhas crias. Eu quero meio-fio para contar as minhas histórias. E vou contar. A Pró disse lá na escola que está vindo um monte de navio, cheio de neguinho. Rema, rema. Ai, moço, para de me bater. Rema, rema. Filha, para de chorar, porque senão o moço bate mais. Eu vou rasgar o meu vestido e fazer umas bonequinhas. São bonequinhas de abaiomi, para você brincar. Fica quietinha. Rema. Ai, pior que ele é um dos nossos. A Pró falou que os navios pararam de chegar. Ela mentiu, porque os navios continuam chegando. Só que é um navio multicor. Tem gente branquinha, tem gente moreninha. Ó, um corpo boiando ali. Ai, outro corpo boiando aqui. Ó, vem um corpinho de uma criancinha. Acalme o coração de vocês. Porque o filho deles, os filhinhos deles, não vão precisar fugir. Não vão precisar deixar suas casas, seus brinquedos, suas escolas. Os filhinhos deles aprendem a nadar no melhor clube da cidade. Porque a África clama, a África chora, a África chama pelos filhos teus. Eu não quero meio-fio para chorar pelas minhas crias. Eu quero meio-fio para contar as minhas histórias. E vou contar. Existia um muro que dividia gente branquinha de gente branquinha. Eu não entendia, porque eles não se falavam. Eu vi derrubar esse muro. Agora, em 2018, estão construindo um novo muro, onde a humanidade joga suas crias por cima. Algumas têm suas entranhas dilaceradas. Milhares, milhões de crianças não vão saber onde estão seus pais, nem mamãe e nem papai. E ninguém faz nada. Mas acalme o coração de vocês. Ó, acalme. Porque os filhos deles não vão precisar passar muros. Os filhos deles não vão ser separados. São monitorados. Os filhos deles não vão chorar de fome, de dor e de frio. Por quê? Os muros são utilizados para protegê-los nos grandes condomínios como o de Alphaville. Porque a África clama, a África chora, a África chama pelos filhos teus. Eu não quero meio-fio para chorar pelas minhas crias. Eu quero meio-fio para contar minhas histórias. E vou contar. O grupo extremista Boko Haram sequestraram 254 meninas em sala de aula. Usem e abusem. A humanidade não faz nada. Essas meninas são abusadas sexualmente todos os dias. E aquelas que se recusam têm o bico do seio ralado na soleira. Uma professora maluca no bairro da Liberdade se junta a mais 10 mulheres no mundo, onde 23 meninas foram devolvidas. E as famílias não as querem. Mas acalme o coração de vocês. Porque as filhinhas deles, com a Barbie na mão, com a sapatilha de balé, elas não vão ser sequestradas nem abusadas. Mas elas estão de graça nas baladas da cidade, após o uso de muito êxtase. A África clama, a África chora, a África chama pelos filhos teus. Eu não quero meio-fio para chorar pelas minhas crias. Porque meio-fio é bordo de estrada. Porque meio-fio separa o asfalto do passeio. Porque o meio-fio serve para parar o sangue de meus alunos. Maílson, presente, abatido sábado, na Avenida Peixe. O meio-fio serve para eu sentar essa bunda e contar as minhas histórias. E eu vou contar. Obrigada.